Olá pessoal, olá pessoal, aqui é o Oliveira. Pessoal, vamos analisar agora Ada Cardano, só um momento aqui, justando aqui, certinho pessoal. Então veja bem, pessoal, esse é um criptoativo que também vai dar o que falar, tá? Pessoal, pode saber, pessoal. Então se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixe o seu like e vamos ao que interessa. É isso aí. Vamos lá, que eu sou bem objetivo, pessoal. O mercado chegou na sua alta aqui, né? Cardano como moeda é, base e moeda de cotação dólar teto. Então chegou na sua máxima aqui. O mercado fez uma correção. Fez uma correção. Respeitou os pontos de suporte. Entrou em acumulação. O pivô está mais ou menos essa zona aqui e o mercado está em ponto de ebulição, explosão total. Cardano vai explodir, entendeu? Não é a recomendação, é dentro daquilo que eu acredito. Não estou te recomendando a fazer nenhum investimento. Mas, dentro daquilo que eu acredito, dos meus 17 anos em análise técnica, né, em, em índices, é, commodities, ações, é, o câmbio. Então, dentro daquilo que eu acredito, eu vou, é, vou lhe dizer que existe uma ótima projeção. É isso aí, pessoal. Tá? Mostrar algo aqui para você, tá fica assistindo até o final, que é muito importante. Vocês sabem que eu sou bem objetivo nas minhas análises, sem encher linguiça para te segurar, para você. Não, eu quero é que você tenha uma visão geral, rápida, objetiva, entendeu? Vou mostrar aqui o que aconteceu com essa queridinha também do mercado ponto de evolução ponto de ebulição muita coisa para acontecer tá pessoal tem muita coisa para acontecer nessa queridinha também do mercado é uma queridinha do mercado tá você que tá trabalhando aí holder né dá para fazer muita coisa boa também com essa queridinha aqui do mercado a da Cardano tá Ok pessoal mostrando vamos lá só um momento ponto de ebulição pessoal você é porque é, eu sei que você se você tá vendo aqui esse esse vídeo é porque você não tem tanto conhecimento na parte técnica né mas eu quero te dizer que existe um momento né? é igual o você aproximar a pólvora né do fogo ou o fogo da pólvora é um ponto de ebulição tá pessoal um ponto de ebulição tá e você vai ver né no decorrer aí dos dias tá o potencial da análise do oliveira certinho pessoal te aguardo no próximo vídeo e recomende para os seus amigos o nosso canal. Se inscreva, deixe o seu like e ative o sininho das notificações. Ada Cardano ponto de ebulição. Te aguardo no próximo vídeo.